Será que a casa de queda pode estar a subir, por estar povoada por espíritos de baixo que a empurram para cima? E o parto, quando se deve abrir o buraco, é que se decide se a queda é para cima ou para baixo? Falas como se o pequenino te fosse sair pela boca em vez de te sair pelo meio das pernas. Ouvias o mais importante que é uma certa capacidade para escutar os outros. Agora que já se decidiu que ninguém paga nada, sentes-te à vontade para ir passear até ao jardim. Fica descansada, pois eu tenho a certeza que estou a ganhar um jardim entre as pernas, um jardim com asas. Antes das coisas acontecerem, eu já as adivinho. Trata-se de um buraco aberto para o futuro. Não consigo sentir a criança, não sei onde ela se encontra escondida na escuridão. Tenho que me abrir, tenho que me ver, tenho que ser muito mais larga, tenho que ser muito mais generosa, tenho que me deixar comer por dentro, por fora. Sabes, tenho sentido uma estranha forma de consciência a tomar conta de mim. Inacreditável. Falas como se fosses o centro das atenções. Chegou o momento de descobrirmos o teu papel neste cenário, neste mundo. Chegou o momento de decidirmos quem é de papel e quem é cenário. Parece-me que tenho muitas cabeças e que nenhuma funciona. Aqui toda a gente tem duas cabeças e nenhuma delas gosta de ti. Estamos a pensar fugir, mas não te queremos levar. Podem-me levar ao peito, na lapela, ponho o meu melhor sorriso. O pequenino vai nascer só com uma cabeça e um sorriso mais redondo que o mundo. Vai ser um círculo perfeito, meu pequenino. A cabeça do pequenino vai se estragar e mudar consoante as necessidades. As pétalas da cabeça do pequenino vão cair no chão e vão ser comidas pelos pássaros. Que estranho destino. Sair por um buraco para se enfiar noutro buraco e acabar num buraco que nem ele próprio sabe muito bem qual é. O meu pequenino vai ser um túnel. É por isso que eu ando a construir há tanto tempo e vai nos escoar. Eu também quero ir. Somos uma família. Uma família que voa. Uma família de cabeças de cavalo. Uma família em ascensão e queda. Sem chão e sem terra. Uma família parada por águas velhas e bandos sujos. Uma família cheia de mundos interessantes no mundo dos interesses. Que senta à mesa para cuspir para o ar e pensar. Uma família de inveja. Uma família verde. Nunca senti nada assim neste frio verde escuro. Sinto frio nos ossos. A escuridão é total. Agora sou uma pessoa completamente diferente. Agora sim compreendo o significado de tudo. O pequenino é uma projeção de mim. É um sonho que anda a voar. É a chuva e o vento e o sol e a lua e os campos. Estou sozinha. Olha que nunca tinha pensado nisto. Sinto que os meus joelhos estão a congelar e a qualquer instante se vão partir espalhando-se em mil fragmentos cintilantes pelo chão. E depois derretem e depois evaporam. Se tivesse uma outra cabeça, seguiria atrás das naus, carregadas de ouro e pedras preciosas. Quando nós estamos para aqui a ser agarradas, o pequenino anda desejoso de ver sonhos, desejoso de ver sapos e gafanhotos, ansioso por libertar princesas, dragões e lobisomens de um castelo que nunca para de crescer. Umas atrás das outras. Pragas, vejo-as dentro das flores. Será que o pequenino nos irá libertar das gotas de pragas que nos escorrem nas costas? Somos fósforos que se acendem na escuridão projetando sombras nas paredes. Somos fósforos que se apagam com a chuva. Somos a casa velha do pequenino. E o pequenino é a nossa casa. Estamos a cair em cima. Estamos a cair aos quadrados. Estamos a cair para dentro e o dentro está a cair para dentro de nós. Queria bolachas. Sinto cheio de som. Vou-me comportar como uma mulherzinha, apesar de um ambiente de devastação. Será que estamos de acordo? Eu sou uma pessoa sem assuntos, sou uma pessoa sentimental. E se estivermos a ser comidas? Lembro-me de os ter visto a todos, ao longe. Ainda chamei porque não gosto de andar sozinha em sítios que desconheço. Pode ser perigoso. O amor é assim mesmo. Caminha cheio de sono e agarra o primeiro perigo que lhe aparece. Com a casa neste estado e sem ninguém para nos ajudar e dar de comer, posso limpar o chão e comer a placenta, despejar o amor na sanita. Somos uma família, é verdade, e eu gosto de ser simpática, ajudar, promover mudanças de atitude. Temos que nos escutar, temos que dizer a verdade. Repare, nós já tivemos que vender os móveis, não temos comida na despensa e a casa inteira connosco lá dentro está em queda livre a partir do momento em que o chão onde estava assente desapareceu. Posso confirmá-lo? O chão desapareceu? Eu própria atravesso o nada como se fosse para o nada. E vais à casa dos outros?
Precisamos nos entreter, passar o serão. Primeiro minto eu, depois mentes tu e se eles quiserem depois podem também mentir. Podemos resolver isto a ir para casa com um sorriso. Não estou em casa. Uma casa nova. Uma casa que abusa de nós. Ou juramos que somos cuspidos daqui para fora ou cuspimos nós. Estamos sempre a cuspir para nunca mais. Eu hoje jurei que estava no hotel e que me tinham batido à porta do quarto. E então fui surpreendida por um criado do hotel com uma bandeja na mão e um saleiro. Sorriu para ti? Perguntou-me se eu tinha pedido o sal. Não tenho ideia nenhuma do que estás a falar. E o teu marido concorda? Meu marido diz que a culpa é dele. Pois então temos um conluio. Era um rapaz muito feio e começou a despir-se. Estava com a pila toda dura a apontar para cima e a fazer sinais de fumo. Era o teu marido disfarçado de rapaz. Meu marido disfarçado de sal, tão branco, tão diferente. Repara, repara como eu estou cheia de sal, cheia de flores de sal. Eu vou ficar assim para o resto da vida? Eternamente salgada e sem ter sítio onde me sentar? Que horror! Temos que arranjar maneira de nos sentarmos. Está na hora. Na hora do quê? Ninguém sabe. Está na hora. Eu não me mexo, nem falo, nem respiro. Tenho a bexiga cheia de medo. Tu, Gerda, estás grávida de um deserto cheio de ossadas, de camelos e de saltimbancos sem lei. Eu estou grávida de um chinelo estragado e de má qualidade. Desses chinelos feios que se compram nas lojas de conveniência. Estou grávida de uma alcateia, de um punhado de lobos com os dentes aguçados. A casa está conspurcada por um mal que ninguém ousa enunciar. Eu queria que isto fosse a alterada de uma nova vida, mas já percebi que estamos incapazes de chegar ao fim. Não conseguimos parar de pensar. Não digas isso, anjo. Anjo meu, não te atires para fora da casa como se fosse um inimigo. Cuidado, cuidado. Anjo, eu sou um anjo, com as asas verdes, cheias de esperança e sumo de maçã. Sinto que estamos a correr um grande risco. Preocupes, anjo meu, que tudo vai correr bem. Escuta a canção. Vais ver que é no instante que adormeces, minha sombra, anjo meu. Não ponhas os pés no chão frio. Isso. Agora tenho a certeza que é de mim do que o mundo fala. Ando sempre descalço. Tudo seria muito mais complicado sem nós. Somos os degraus de uma escada que vai do futuro para o passado. Cuidado com os degraus. Quais degraus? Os degraus desapareceram. É tudo plano e vazio. Mas então onde é que nós temos os pés? Flutuamos. Olha, meu amor, se não fosse ser quem sou, dizia-te que sim, entendes? Meu amor, não me digas isso que me feres o coração. Tenho defeitos e depois todos aqui temos, não é verdade? Eu sou igual às outras, não faças isso. Não me abandones quando o meu corpo cai do alto e se vai despenhar no precipício. Não me abandones nessa altura da... Não sejas egoísta, agora não! Estás incapaz de fazer o que quer que seja. Estás incapaz de agir. É sempre tudo a fingir. Eu sou uma pessoa jovem, quero estar noutro lugar, noutro tempo, com gente diferente. Quero desenvolver o meu potencial porque me sinto abandonada. Extremamente abandonada por todos. Eu preciso parar para fazer contas. Quero sair. Tu tens planos. Leio nos teus olhos que tens planos ainda não revelados. Tu queres matar todos os homens. Não há mal nenhum, isto é mesmo assim. Cada um que se cuide e tenha cuidado com o outro. Principalmente muito cuidado com o outro, que está sempre à espreita, sempre. Sim, é verdade. Prefiro mil vezes as mulheres aos homens. Da minha parte estão avisados. Não me tocam, nem na cona, nem no cu, nem na boca, nem em lado nenhum. Só quando estivermos em situações oficiais ou impossíveis. Detesto todos os homens. Gostava de lhes cortar o sexo e de o ver a boiar em sangue. Não acreditem. Não. A infelicidade bateu-nos à porta. Não, não. Sim. Isso tens razão, devíamos ter feito o negócio em vez de nos termos entregue a impulsos sem inteligência. Beijos e cuecas embaixo e os dedos que mexem na crica e a crica que estremece toda. Se eu pudesse fazer desses instantes uma eternidade, ainda tínhamos alguma salvação. Mas assim, somos todas uma realidade estéril. E que vai ser de nós agora que estamos em queda? Mas isso é certo, já está confirmado. Ele cai por conta dele. Ao fim e ao cabo é isso mesmo que nos vai acontecer. Estamos apenas a cair à mesma velocidade e vamos borrachar a cabeça no mesmo chão duro. E como é que sabes que vamos bater num chão duro? Podemos bater num chão mole? Não podemos nem sequer bater em nada. Podemos continuar nesta aparente queda eternamente. Nesse caso deixaria de ser uma queda. Nesse caso tudo seriam flores. Nesse caso tudo estaria no seu lugar. Nesse caso poderíamos bailar livres por entre as flores. Teríamos asas e poderíamos voar daqui para fora. Pois claro, é isso mesmo. Se fosse a ti, esgatanhava a barriga até a fazer desaparecer. Por vezes dá a impressão que tens um palácio no meio das pernas, no meio do corpo, que toda tu és um palácio, cheio de riquezas e comodidades.
E desatas a cobrar isso aos outros. Pois é, estou tão entusiasmada, estou excitada, estou a ferver, estou a parir. Mostra, vá. Não tenhas vergonha, depois limpas e não contamos nada a ninguém. É uma porcaria, não é? Que horror. Ai, eu nem quero ver, ainda me assusta. Eu também estou assustada. Vou parir num momento em que não quero, num sítio onde não quero, de uma pessoa que não quer. O mais importante é que não nos deixem aqui, neste estado, a rebentar de curiosidade. Estou com as pernas um bocadinho rijas de estar há tanto tempo de pé. Não nos podemos sentar. A casa precisa de agitação. Vai como vai, logo se vê. Força, Gerda, que estou a escorrer. Curiosidade dos sebaques. Força, Gerda, vai como se vê, logo se vai. Força. Mãe, são dificuldades. Tenho os dedos dos pés a tocar o céu da boca. Ai, que dores, tenho que falar. Ai, que estou a parir dificuldades. Tenho que abrir a boca. Juro que é a última vez. Nunca mais. Estou a ficar muito excitada. Parece que estou a ouvir mais do que vejo. E parece que tu falas o que eu penso e fazes o que eu deveria fazer. E por vezes é tudo o avesso. Sou eu que fico cheia de ti e depois vazio o que há em mim dentro de ti. Parece que nunca temos descanso. E a bolha de nível estabiliza numa ponta. O que é que se passa? Não sei. Por vezes vem com a terra atrás. O que será? Ai, o que é um bocado dos intestinos? Que horror, ando às cegas, andas a pôr coisas estranhas dentro de mim. Estou a ver. Que horror, o que é que foi isto? Ai, olha que coisa interessante. Está a chorar e repara que é mesmo assim. Tem que se abrir tudo e algumas vezes rasga mesmo, mas isso passa. E aquilo no chão? O quê? Aquilo. É que eu daqui vejo mal, eu daqui só consigo ver o que quero ver. Será que já consegue falar? Está ali caído no chão. É o pequenino, amarfanhado no chão, todo borrado, meu Deus. E olha ele a agarrar. O que é que fazemos? Vamos lambê-lo? Estou a ficar nervosa, trouxe um cheiro de si, a câmara de filmar e uns chocolates com salada de frutas. Leva-me para cima, não tenho estômago. Vai, leva-me para cima. É o meu pequenino. É o meu pequenino. Não, Gerda. Fizemos confusão. Aquilo era o outro pequenino, teve que ir para o lixo. Não era exatamente o que pretendíamos, nem eu, nem tu, nem os outros. Eu sou tão esquisita, às vezes preferia não ser assim, só me dá transtorno. É que isto é tão engraçado. Não acenda já o charuto. É que isto às vezes esperamos uma coisa e sai os outros. Este é um momento de sentimentos complexos, uma teia de interesses, de gritos, de coisas que não nos pertencem, de riquezas e misérias. O meu pai só cuspia para o chão. Quando me viu, cuspiu em cima de mim, sem querer, dizia. Ansiosa. Fizemos bem, aquele não era o pequenino que pretendíamos. Continuamos sentadas à espera. Vamos ver no que isto dá. Perdemos muito sangue, muita esperança. É natural que tenhamos vontade de gritar quando acordarmos. É natural que a cama se desmanche, que os lençóis se rasguem, que a almofada caia para o chão. É natural que tenhamos de chamar pela enfermeira, mas já não há nada a fazer. Não há nada a fazer. Temos de nos amar de novo outra vez. Temos de nos odiar tudo de novo. É como os carroceiros. Agnes, Agnes, não me ouves? O que é que está a acontecer? Deixa-me de sentir. Pareces uma velha a flutuar de encontro ao teto. E esta luz o que é? Gerda, Gerda, não me abandones. Estás num mundo muito próprio e eu no meu. Não me deixes aqui. Este lugar deve estar amaldiçoado. As bocas falam, os dentes rangem, as portas abrem-se e fecham-se. Os corpos despertam-se em sombras, nem árvores que os protejam. Parece que o mal tomou conta do bem. Eu, por acaso, não acho os meus brincos. Alguém se escondeu. Acho que o mal levou o mal a passear pela floresta. Ele com uma pedra na cabeça e o enterrou por ali. Desde então ficámos todos com medo. E os sonhos misturaram-se com as águas dos rios. Andas outra vez com medo? Tens tomado os comprimidos? Tens medo de quê? De morrer? Não é da morte que tenho medo. O que receio é a solidão, pois na verdade nunca estou sozinho. Não sei quem é que lá está, se sou eu ou outra pessoa, mas na casa da solidão ninguém nunca está sozinho. Lá estás tu, velho teimoso e babado. O que andas agora a pensar? Para que é de fantasma? No quarto da solidão o ar cresce pesado. Deixa-nos a pouco e pouco sem respiração. Aquele líquido invadiu-nos os pulmões, o corpo a paralisar, as coisas invisíveis a nascer de dentro do nada, barrigas cheias de seres horríveis que têm vida e cuja presença pode ser sentida. É isso a solidão. Um descampado cheio de monstros pequeninos. Triste, cara de pau carunchoso. Tens
bichos nos olhos a caírem como lágrimas para cima da tua barriga branca. Não lhe ligues, não o insultes que chamas as mãos, não lhe batas que atrás as atenções. Já sabes que ele não é obra humana. Eu preferia calar-me, mas tenho inveja dos gajos, tenho inveja das barrigas grávidas que andam. Tenho inveja, tenho areia, tenho tanta inveja das barrigas vazias. Tenho tanta inveja do cu das outras mulheres. Alguém me explica porque é que isto tem que ser assim? Aborrecem-me, aborrecem-me. Há quantos anos não fazem outra coisa senão aborrecer-me? Vou servir-te um chá de inveja. Já alguma vez provaste? Chá de inveja? Eu tenho inveja de uma casa grande, cheia de criadagem. É só inveja, é tudo só pela inveja. Ah, vê lá tu que eu até tenho inveja de mim própria. E também tenho inveja da cabeça do pequenino. E também tenho desejos que ele seja grande. Eu gostava que ele tivesse os dedos dos pés perfeitos para poder chupá-los todos. O primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, dedos dos pés. Fazia chá de dedos dos pés. Andas a ler as minhas vidas passadas e as da criança. Onde andará ele agora? Qual será a vida dele? Tudo tem um princípio e um fim. Alguém consegue pensar numa coisa que não tenha um fim? Tudo tem uma pequena falha. Estamos em cima de uma falha, constantemente a abrir-se no meio das nossas pernas. Preciso mudar os meus pensamentos. Este já não me serve. O pequenino foi desejado. Foi criado repetidas vezes. A última foi pensado para ser um cavalo. O pai dele queria que fosse um. A mãe queria que fosse dois. Estou a ficar constipada. Tenho a impressão que até o estou a ouvir a chorar. Queria que ele fosse uma saudade feita de inveja, que até me deixe envergonhada, que ninguém pense mal de mim. Eu podia ser o pai do pequenino, quer dizer, a mãe do pequenino, quer dizer, a mão do pequenino. Oh, lá, lá, eu tenho inveja dos disparates que dizes, minha querida. Tenho inveja da tua barriga, tenho inveja do teu bebê. Tenho inveja das tuas ideias, tenho inveja de não querer dançar comigo. O pequenino vai nascer e nós os mortos vamos poder sair daqui. O pequenino é a nossa porta, o pequenino vai sonhar comigo e eu vou descer as escadas que a minha mãe me ofereceu. Olha, inveja nos vossos pescoços. O meu está todo a estalar, não sei se é de subir e descer tão alto e dos balanços de estarmos a flutuar há tanto tempo. Agora que os órgãos se me entrelaçam no nó eterno, se olhar cá para dentro de mim, reparem, reparem, a mim disseram-me que eram pedras no rim, mas eu não acreditei. Um dia estava em casa, em frente ao espelho, e deu-me uma guinada, seguida de outra guinada, saí-me da urina e reparei. Se olharem pelo buraco, ainda lá está, guardei. Olhem, o amor a desaparecer, é lá que até banei. Há uma casa para toda a gente, tu é na cabeça, a minha no coração, a minha no coração da cabeça. Calma. Olha-me bem nos olhos, foi um balanço suave, isto não é nada. Se faz favor, olha-me bem, chega-te. Cheguei-me, tentei apanhar o fim do buraco, senti os ossos, a partir os ossos. Não, espreitei no meu, para o meu buraco a crescer. Sinto-me estúpida, podia ter sido muito mais do que aquilo que sou. Há uma casa com muita gente lá dentro, são os meus pensamentos. Uma casa com duas cabeças e duas pernas. Vejo-me lá dentro e alegria e sangue. E uma boca a nascer na parte da frente da casa, enorme. Esperem! Estou a ver uma coisa a mexer lá ao fundo. Eu estou a ver, me garanto. Que horror, sou eu muito pequenino. Não consigo suportar o meu olhar em ninguém. Fico inquieta, sinto-me vaidosa por dentro e por fora. Isto não pode ser verdade. Quem é que eu sou? Deixem-me olhar. Minha casa precisa de ser limpa. O vento entra com tanta força que o pó esvoaça. Olha, lá vem alguém que eu conheço dentro do buraco. Entrou e saiu. Que medo. Quem será? Quem será? Isto assim não dá, tenho queixas que nunca mais acabam. Preciso com urgência de uma injeção. Olha, para mim, enfio-me nos buracos. Abri um buraco na zona da mama. Quem é que me garante que tudo está dentro do meu buraco?
Eu vou abrir um buraco junto ao coração e vou acender uma vela. Faço isto todos os dias, que mal é que tem. Dá-me a impressão que estou a parir o pequenino. Agora já está, não há nada a fazer. Eu tenho medo de olhar para o medo dele e ver o medo a crescer em mim. Não olhes para mim, por favor, não me olhes. Salve-me de olhar para o medo. Como serias capaz de suportar as minhas palavras se me pusesse a falar a minha linguagem mais profunda? Sou uma parva e digo coisas que não servem para nada, nem para se dizer. O que é que há lá embaixo de mim que me faz sofrer? Qual é o problema? São uns atrás dos outros e tudo assim de repente aparecem e desaparecem. Não se sabia, passa-se a saber. Não se ouvia, passa-se a ouvir. É formidável, mas eu não tenho culpa se isto é provocador. Não fui eu que inventei isto. Concordo. Eu só queria atravessar o mundo como um rio. Entrava-lhe pelas costas, subia-lhe aos peitos, rodopiava dentro dele como um cometa e saía-lhe pela boca, pela ponta dos dedos, espalhado com o perfume. Talvez eu então chorasse. Estamos vazios de buracos. O rio pode estar dentro de um buraco qualquer. As coisas passam, atravessam, caem, não estão bem presas às paredes da casa. Temos que as colar! Se calhar ainda não é desta que o pequenino nasce e que todos nós passamos a existir. Assim ninguém nos pode abraçar e nós não podemos chorar. Até sinto uma paixão que me dá vontade de rir e ir à casa de banho. Deve ser da excitação, da contrariada. E se eu nasço com doenças? Não sei se quer parir outra vez quando me lembro disso. Mas nascer é bom. Aquele escorregar sufocante até ver a luz do dia e depois abrir os olhos. Não tenho bem certeza se já nasci com boca ou não. Saí de dentro de um buraco e vim para aqui descansar. Só ouço um tambor a bater continuamente e vejo a cara do meu pai. Sim, é isso. Agora que já fui, já regressei, consigo perceber. O meu pensamento é aéreo e claro. Os ossos a ranger distraem-me o pensamento tão lindo que ele é. O que eu hoje quero é o desconhecido. Sou uma mulher velha, sou uma mulher nova, sou uma papa, um monte de matéria mole. E já viram que tenho boca? Já viram todos a minha boca? É incrível! Tenho uma boca pendurada na cabeça! Aqui existem verdadeiros santos que nunca fizeram nada e que sofrem pelos outros que passam vida a cometer pecados. São as que assumem para si a devastação e a depravação. Tenho medo deles, pois parecem-se como bandidos sempre à espera da presa. Está a passar por cima de mim um vento irrequieto. Eu sempre senti que me ia acontecer uma desgraça. E será que não há janelas neste lugar? Se calhar colaram as janelas todas e já não há mais janelas. É tudo duro e opaco. O espaço cresce para dentro como um castelo. Não me fales nesse tom. Não sejas bruxa comigo. Não mereço. Nunca te tratei mal. Não grites. Falaste aos gritos. Sim, senhora, que eu ouvi. Lamento dizer-te, mas o meu buraco fechou-se para ti. Sim, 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 claro. Podíamos ter um piano de uma nota só, assim. Pim, pim, pim. Sempre igual. Era lindo. Pim, pim, pim. Depois atirávamos o piano para dentro de um buraco e quando ele chegasse ao chão, podia ser que alguém nos ouvisse com o estrondo. Estou a ficar transtornado. Parece que vou começar a odiar-vos depois disto tudo. Calma! Toca o sorrir, de orelha a orelha. Sejamos humanos razoáveis, sejamos felizes. Eu por mim calmo eternamente, eu por mim enfio um buraco na boca. Com um buraco na boca não posso dizer mais nada. Ai, são círculos, juro que são círculos. Ninguém me tira isto do coração. E pior ainda, são círculos em que uma pessoa não conhece o princípio e o fim. Passa a mão no peito, passa. Ai, que dói tanto! Epá, tenho uma baleia dentro da boca. Quando a baleia sair, é ela que me vai comer. Olhe com força, olhe lá para dentro. Ando a escavar buracos dentro de mim, Gerda, Alice e Inês, minhas queridas filhas. Ando a escavar buracos. Tenho de manter limpo o buraco, mas paraliso quando me começo a arrumar. Tudo isto me cansa. E esta casa sempre em movimento deixa-me tonta. Eu lembro-me dessa história em que a baleia saiu de dentro da minha boca e eu entrei para dentro da boca da baleia. Lembro-me de transportar uma luz que toda a gente queria ver. Sem luz não há sombras. Eu não quero continuar a pagar as dívidas dos meus pais. Quero viver a minha vida. É por isso que viro o coração ao contrário. Em vez do sangue ir para os pulmões e voltar, sai pela ponta dos dedos e espalha-se pelo ar como um perfume. E se ficar tudo atravessado e eu não sair, nem pensar, eu não vou fazer companhia a ninguém. Sou um pequenino dançarino, tenho fogo na cabeça. Tenho uma cabeça de fogo. Eu olho para um lado e olho para o outro e sigo em frente. Mas sinto que se passa alguma coisa de errado, entraram-me em casa, tropeço nas pernas, tenho os pés desajeitados. Que raiva! Se tivesse outros pés e a verruga no queixo desaparecesse, nada ajuda, nada ajuda! Sinto-me como uma gota de água que não se quer diluir num lago. Mas com quem é que eu estou a falar? Por vezes parece-me que estou a falar sozinha. Por vezes parece-me que estou a falar com muita gente que está dentro de um quarto a olhar para mim. Pessoas de uma cor diferente. E eu sou todos eles. Já vivi 86 vidas e ainda não tenho descanso. Tenho que voltar.
voltar. O ambiente mudou, o ambiente está estranho. Eu mando os outros virem a casa, vejo consequências. Eu. Isto anda aqui, mistério dos grandes. Se eu ao menos tivesse uma só cabeça. Eu estou tão excitado. Estou tão excitado que me apetece desembrulhar já os presentes. Tenho outra vez visitas nos intestinos. Gostava de ser um senhor. Comprar o jornal todos os dias sentado em cima de uma chapa num café para não adormecer, sempre excitado. E depois descolava o personagem das páginas do jornal e escrevia instruções rabiscadas no meu bloco de meldas que lhes punha dentro da boca. Serei tola. Será que a vida me vai fazer de parva? Eu não quero que a vida me faça de parva. Ou será que vou matar dragões, libertar princesas e derrotar lobisomens? Tenho cuidado, pequenino, tenho cuidado. Escolhe uma boa vida para mim. Nunca se sabe a necessidade que temos de entrar em si das coisas. Estou cheia de impressões. Dá-me a impressão que tenho as mãos da morte a apalparem de toda. Dá-me mesmo a impressão. Devo ter uma doença de pele e um coração cheio de crostas. É que sinto umas ganas de coçar, mas não sei onde. Sinto uma comoção que me dá vontade de rir e ir à casa de banho. Tenho os ouvidos entupidos com pensamentos. Já não sei se quer um corpo ou se quer um poema. Não sei se quer nascer outra vez quando me lembro disso. Estou todo entupido. Olha, olha, estão a fechar as portas, já não dá para sair, não dá. Se me descobrem, castigam-me. Tenho a impressão que não cheguei a parir o pequenino. Mas eu gosto, só para descontrair. Faço isto todos os dias, que mal é que tenho. Tenho a impressão que estou a parir o pequenino. De vez em quando, que chatice. Não sei se isto me dá jeito. Tinha planos, coisas. Acho que fui empurrada para isto. Mas descobrir as tramas que estão por detrás de um desfecho tão trágico é mais difícil. O melhor é não sair. Vou ficar por aqui e fazer a minha vida neste sítio. Mas onde é que eu estou? Agora já está, não há nada a fazer. Eu tenho bem medo de olhar para ele e que ele não esteja lá. Sou tão novo. Sou uma criança, sou pequenino. Ninguém me vê. Ando escondido. Escondo-me debaixo das mesas e fiz que estou dentro de um submarino à procura de uma baleia. O mais certo é a baleia estar dentro da minha cabeça. Ou eu estar a acender fósforos dentro da barriga da baleia para que a luz não se dissipe de vez. Mas o que eu queria mesmo era uma estrada. Uma estrada onde eu pudesse assentar os pés e caminhar. Queria andar, estava mesmo com vontade. Nem sei explicar. Apetecia-me ter um carro e sair de casa à meia-noite. Um carro triunfal, cheio de luz, a acender e a apagar. Amarrar as minhas duas cabeças com força, uma ao volante, outra às rodas da frente. Não quero que as minhas cabeças batam nos vidros e nas portas e nos espelhos. Não! A minha cabeça não pode bater de encontro às coisas. Eu conheço a minha cabeça e eu gostava de tirar um pouco de prazer da vida antes de morrer. Tantas perguntas no ar. E o que é que nos alegra? E o que é que nos põe um sorriso na cara? Será que eu aqui dentro posso contar com alguém? Sou alvo dos vossos sorrisos que me atingem como flechas pontiagudas. Ai, que dor! Caí dentro de um buraco e vim aqui parar. As coisas passam, atravessam-me, caem ao meu lado. Não estão bem presas às paredes da casa. Temos que as colar constantemente, porque depois vem a chuva, as enterram e desaparecem. Ficam soterradas. Eu por mim estou morto e por isso não tenho de decidir o que quero fazer. Mas nascer é bom. Aquele escorregar sufocante. Até ver a luz do dia por dentro da nossa cabeça. Pelos todos estar à nossa volta com uma pele espumante. Mas quando começo a andar com os campos fora, sinto meus pés agarrarem-se ao chão e a descolar partes de mim, sinto-me mal. Parece que fico doente. Sufoco. Recordo-me ter estado cheio de febre e as doenças são horríveis. As vítimas que se estendem no chão, despassadas por bocas, bloqueadas por pensamentos que as colaram ao chão. Bocas babadas que fazem poças no chão, atropeladas por pensamentos que abrem buracos. Bocas que destroem o chão, pensamentos que fazem desaparecer o plano. Bocas que sujam. Não sei. Não sei. Estou enredado em pensamentos confusos, aprisionado num labirinto de carne e gordura. Os ossos arrangidos traem um pensamento de tão lindo que ele é. Sou uma papa, um monte de matéria mau. E já viram que tenho boca. Já arrumam todos a minha boca. É incrível, tenho uma boca. Não tenho bem certeza se já nasci com uma ou duas cabeças ou não. Sinto-me cair deitado no chão a ver deslumbrado sem poder tocar em nada. Sem poder dizer nada, engasgado, só me apetece chorar. Caí de dentro de um buraco quente e vim aqui acabar. Se pudesse, colava as coisas todas umas nas outras e deixava-as assim presas. Nem sei porque é que não colaram a casa toda com esta chuva. Não paro de escorregar pela montanha abaixo. Não acho uma boa ideia. Até não haver mais nada para colar. Isso é tudo plano e feito de papa. Assim as ideias não se escapavam. Ficavam todas coladas. Colávamos as bocas ao chão num beijo eterno. Quando vos conheci no outro dia, ocorreu-me imediatamente que tinham algo dentro da consciência a querer salvar. Vieram para me salvar ou para me destruir? Para me enterrar?
marcas dentro do coração. Faltam nomes dentro do coração. A produção está para dentro do meu coração. Eu nutro por todos uma profunda e sincera apatia. Apetece-me sempre chorar. Os meus olhos começam a ficar unidos de tanto olhar. A mim saltam lágrimas de dentro do coração. Lágrimas sem nome e sem consciência. Nunca conheci ninguém como vocês, nunca! Digam-me quanto é que se move a nossa consciência. Digam-me o que é que cheira. Digam-me o que é que sabe. Quem é que aqui nunca foi descoberto e nunca foi punido? Quem? Eu sou uma pessoa livre e a única forma de viver é enganando a vida. A mim ninguém me faz parvo. A mim! Precisava de aliviar. Precisava de ser castigado. Precisava de me enganar a mim próprio. Ando a ser enganado pela minha liberdade. Pois eu digo que a única forma de ser enganado pela vida é sendo completamente enganado. Ah, completamente. Eu nem quero discutir isso porque sofro dos ossos e do buraco e do coração e da boca e dos olhos. E depois vou-me sentir mal. Discordo. O que eu gostava era que me beijassem no coração. Eu tenho um segredo para vos revelar, minhas queridas desconhecidas. E vai, e vem, conta-nos um segredo. Quer que sejam beijos arremessados, dá-nos um nome. Eu vou-vos dar beijos que são segredos. A minha mãe disse-me que eu não sou eu. A minha mãe disse-me que eu sou um beijo. A minha mãe disse-me que eu fui trocado na maternidade pelos elfos. A minha mãe disse-me que eu sou um segredo de um elfo. A minha mãe disse-me que eu nasci com uma boca cheia de beijos com sabor arremessado. As mães são mentirosas. As mães tragam os dentes. Nunca comam as vossas mães. As mães estão sempre a chorar. Parece que não foram geradas para existir neste mundo. O meu pai tinha visões e não aceitava convenções nem leis. E andava sempre na floresta nu e nas águas do mar. Eu gostava sempre como o meu pai. A minha mãe tinha ódio. A minha também. E dava quedas como o meu pai. Meu pai tinha alucinações sempre que dizia uma mentira. Meu pai tinha pensos dentro da consciência. Eu nem sei se quer ser como um ou como o outro. Existem dois seres diferentes que nos guiam o destino. Um oferece-nos tudo o que desejamos e o outro enche tudo o que obtemos com sujidade e maldade. Um é um beijo até um roçado. A vida deixa-nos de boca aberta. A vida deu-nos dentes. A vida deu-nos unhas e guitarras e deu-nos boca e dentes para as cobertas. Come! Então come enquanto cantas! Não há nada para comer! Não há nada para cantar! Eu prefiro as canções assim, sem nome, sem rosto, sem corpo, sem cheiro. Eu não sei porque comemos e cantamos, sempre me interroguei acerca disto. Vai ser uma árvore. Tenho os documentos todos espalhados a voar e ninguém nos agarra. Preciso escrever uma carta e não tenho papel. Nesta casa anda sempre tudo de um lado para o outro. Olha, é isso. Oh, não me estou a sentir por inteiro. Parte de mim já foi, a outra ainda aqui está. Alguém me está a desejar com muita força. Não quero ir. Sei. Eu também tenho inveja, mas mesmo assim prefiro calar-me e dizer ui! Não vai cair alguma coisa em cima de nós. Eu quero é que ele nunca nasça. É muito menos perigoso. Tu depois vais ver. Ainda vai ter inveja de uma coisa qualquer. Eu por mim passava sem isto. O pequenino que se encolhe estuda. As barrigas delas são uma falsidade. Um erro de cálculo. Foi tudo um engano. Que inveja das mulheres que têm as mamas secas e descaídas. Inveja das mulheres que têm lábios vaginais deformados. Inveja das mulheres que têm dentes postiços. Eu tenho inveja das mulheres que têm mau hálito. Inveja das mulheres que têm pouco cabelo. Inveja das mulheres que não são estéreis. Eu encontrei a inveja, ela própria, a comer rebuçados. A inveja é tal e qual nos corações. Quando estamos no centro, sentimos muito menos inveja. Cala-te, fantasma, e deixa de cair pelo buraco verde. Não podes falhar desta vez. O pequenino vem à alvorada verde. O pequenino é ansioso do meu filho que chega para me dar braços e invejosos. Estou tão ansioso como uma criança recém-nascida. Invejoso das patas grandes dos outros animais que caminham com mais segurança e vigor. Vocês viram? Vocês viram como eu acabei de relinchar? Tenho tanta inveja dos cavalos que vocês nem imaginam. Sou uma cabeça de cavalo caída do céu. Que inveja! Até estou verde como o meu filho, o meu pequenino. Tenho as mãos em brasa grandes. Tenho as mãos que parecem duas bolas de fogo. Tenho as mãos
salões cheios de vidros, de copos partidos, de toalhas sujas e mesas vazias. Tenho as mãos carregadas de dolores. Tenho as mãos a verem tudo de uma maneira que nem eu própria muito. Tenho as mãos sobrecarregadas com exigências. Vejo tudo dobrar, triplicar, que as coisas que não existem misturadas com coisas que existem. Torna-se difícil tomar decisões. Uma pessoa vai indo levar para a tua casa e eu não gosto de ser levado para a tua casa. Há qualquer coisa dentro de mim que diz que não deve ser levado para a tua casa. Nomes que avançam como nomes, nomes que avançam como carros, nomes a marchar, nomes cheios de línguas e de unhas, e de pais e de mães, e de ódios e de beijos. Os nomes são esses? Os carros são esses. O carro cheio de macacos sem nome. Que nome é que chamar? Que nome é que te é de chamar? Sim, chama-me. Que nome? Já sei. O primeiro nome tinha asas, voou, esqueci do primeiro nome. O primeiro nome tinha uma trompete nos lábios. O primeiro nome cantava e marchava e não tinha dentes estragados nem uma boca pendurada na cabeça. O primeiro nome não sabia que tinha cabeça nem sabia que marchava. O primeiro nome cheirava a perfume e voava. O primeiro nome tinha 85 anos. O primeiro nome não tinha idade, tinha pó. O primeiro nome nunca existiu. O primeiro nome nasceu em março e o segundo nasceu num mês qualquer. O primeiro nome faz lembrar a minha mãe. O primeiro nome faz-me recordar tantas coisas. O primeiro nome faz-me tanta impressão. A primeira vez que se ouviu um nome assim que sai do nada, um nome que está no princípio como a minha mãe, alguém viu qualquer coisa a fugir. O primeiro nome vem nos livros de psicologia e é perfeito. Como o meu pai. O meu pai caiu bem em cima e não é perfeito. Eu nasci fruto do ódio, fruto da desavença e do sangue inflamado. Vês? Consegues ver o meu nome pelos buracos dos meus olhos ou achas que eu não tenho nome? Vejo que tens um garfo espetado no nome. Alguém anda a tirar pedras aos nossos nomes. Os nossos nomes bateram com a cabeça no chão e viram uma luz intensa. Os nossos nomes foram condenados a trabalhos forçados até além de ser fim. Os nossos nomes estão em coma, não sabem onde vêm e como são feitos. Fugiram de casa e andam a tentar saltar pela janela. O senhor disse que nos ia acontecer uma desgraça. E será que há janelas neste lugar? Não, aqui não há janelas, nem buracos, nem nomes. É tudo duro e opaco e sem qualidade. Este espaço cresce para dentro, como um castelo construído à volta. Vamos ficar soterrados, vou-me embora. Nesse caso também vou embora. Eu também vou embora, vou entrar e sair rápido e com jeito que ninguém dá conta. Está a passar por cima de nós uma terceira pessoa sem nome. Pois apenas um vento. Está a passar por cima de nós um vento que nos vai soterrar. Pois apenas um nome. Que nos vai comer. Nos vai salvar. O que é que está a passar por cima de nós? Tem uma trompete nos lábios e umas asas nas costas. O que está a passar por cima de nós não se vê. Não se ouve. Não se cheira. O que está a passar por cima de nós está em todo lado. Vem para nos comer enquanto canta e toca piano. Vem para nos deixar escorregar por dentro dos dedos. Neste mundo, não foste tu quem começou tudo isto? Deste início ao erro, mas a tua dívida é eterna. Tens que decidir a quem deves pagar a tua dívida. Eu vou comprar o mundo todo. Compro o meu mundo, o teu e o dela. E compras-me a mim também, a casa. Isso paga a tua dívida. Tens dinheiro? Não. Só compra quem tem dinheiro. Trabalhas. Trabalho. Mas trabalhas mal. Eu, pelo menos, estou cheio de razões de caixa. Olha, parece que nasci um monstro cheio de defeitos. Ou será que estou a exagerar? Eu nunca exagero. Eu sei que ando a ser perseguido desde que nasci. São vultos que se escondem no vazio da realidade que me preenche e vou-os encontrando. Ou não, falha! Estou à espera destes dar contas! Andamos sempre em círculos e quando chegamos ao princípio mudamos de círculo. Andamos de costas, gastamos, saltamos à corda, passamos para o outro lado do muro, mas a vida parece sempre fazer muito pouco caso de nós. Me dava palmadas para eu chorar como está a cheirar a comida e tenho a boca fechada! Não posso fazer nada por ti, apenas posso dar tentadas e beijo na boca. Podemos estar a correr um grave risco. Hã? Um risco de vida, estamos a passar um risco azul por cima de nós, um risco que une o céu e a terra. Podemos mesmo estar a ficar doentes. Não me digas da vida, eu por mim estou capaz de tudo. Olha, estamos a acordar. Deixa-me falar contigo. E prestas 500!
Não sei para que é que queres falar comigo, afinal estás cheio de dívidas e não vês pedir mais dinheiro. Toma lá, mas é 3.500 não chegam. As casas são caras. Eu devo-te muito, mas tu deves-me tudo. Afinal, és tu que estás morto se eu que vou nascer. Ainda tenho de levar as tuas mensagens para os outros e tenho de te inventar e de te escrever. Ou até de amar alguém para depois, no supremo esforço, fazer-te nascer. E tu, quando é que me pagas os 7,5 que me deves? Peço desculpa, mas o meu ódio é mais forte do que eu. Preciso comprar uma casa antes de se ajeitar. Preciso de sossegar. Algum dia tinha que ser. Sou um aventureiro sem jeito nenhum, desbordado, um desonrado. Preciso de uma casa, preciso de dinheiro. Tens que me pagar. Não sei porque é que me queres a mim para teu autocarro. Tens de sair de cima das minhas costas e pagar o que deves. Já fui teu pai e teu irmão, já fomos até amantes e agora sou a tua estrada. Vai-te, fantasma! A casa não está à venda. Mas depois aqueles olhos azuis mergulhados dentro de água, sempre a chorar por mais, não resisti, dei 2.000. Ou será que foram 2.500? Já estive a pôr um cheiro na casa, não sei por onde estão os lados, os dois pegaram-nos à parede. Eu sei que é feito, mas se não forem eu marcar aquilo que me pertence, acabo de ser roubado. É disso que estamos a falar, não? Não chores, não te importes com isso e toma lá 5.000. Vais e compras a casa para mim. Sempre é melhor do que nada, deste lá de vez em quando. O vento vai acabar por passar e iremos ter dinheiro para comprar umas janelas e tapar os buracos, qualquer coisa que vier à casa que é para papar. Não posso aceitar que depois fique contente, não caias? Que não me tens muito forte. Eu gostava de comprar e utilizar como papel de parede. Sangue de boi! Espremia até que andaste tinta. Se calhar é isso mesmo que eu vou fazer. Quanto é que custa? Dou-te 1.500 por toda a tua vida. Mas eu quero, não é que sejam só 20. A casa é tão fria, parece um cubo de gelo e nós estamos lá dentro. É que ninguém tem coração. Isso é que eu queria comprar, nem que fosse um coração estragado, mas depois logo que dava um toque. Podíamos pendurar o coração na sala, assim estaria à disposição de qualquer um. Eu não sei o que eu diga, realmente às vezes fico sem palavras. E é sempre naqueles momentos importantes em que o espírito parece que eu tenho que começar a falar. Gaguejo, estou todo molhado. E achas que algum dia vamos conseguir pagar tudo ou o nosso tormento nunca vai parar? Afinal, quem é que decide o final destas coisas? Quem está a falhar por mim dessa maneira? Estou a recordar-me de ti de outros tempos e das dívidas que tens. Tu ainda não pagaste a porta que eu te abri. E paga o amor que te tenho dado! Ou se estivesse a tocar dentro da casa, agora chegou a hora de quebrar! E vês que eras capaz de nascer! És um grande mentiroso! Um mentiroso que ainda por cima cheira mal da boca! E dizes sempre as mesmas coisas, as mesmas frases! A casa, a casa! Eu disse, eu pedi-te joelhos, eu rei de seio, eu vejo entre os luzentos e os pés todos a dar as unhas! Eu limito até por sítios mais inacessíveis, enquanto tu gostavas em espinhas para fazer dinheiro! Eu dei-te um sinês de cana acabada! Eu dei-te uma casa! Eu dei-te prazer, porra! Eu fudi-te bem fudido! Ou não? Acabaste? Odiaste-me mesmo antes de eu nascer? Chupei-me toda até adormecer, eu estava a fingir. Era um de vocês que eu estava a chupar, ou era eu? Chupei-me a mim próprio? Nesse caso, estou em dívida para comigo e quero receber. Lamento todo, lamento os cabelos, lamento os pés, lamento os ossos. Ou estava a fingir? Não. Sim. Não. Eu cozinhei comida para ti, na minha boca, com os teus dedos a apodrecer. Eu fiz-te teu filho e paguei tudo o que tu devias. Fui e voltei muitas vezes porque tu me pedias e choravas e dizias que pagava. Paguei-te sempre tudo o que me deste e o que me gostaste, nunca te fiquei a ver nada. Mas demasiado foi para isso. Tem um único gesto de amor e oferece-me uma cabeça de cavalo com rosca de prata. Mas não chega, não chega. Ficaste em dívida para comigo e tu a direita. E os juros não param de crescer. Tu vai nunca poderá ser pago. Sim! Eu faço o dobro daquilo que me devo. Devo-me tanto. Devo-me para além de toda a compreensão humana. Deixa! Não vou pensar naquilo que me devo. É por isso que só faço merda. A tua dívida baixada sem fim não tem cura. Eu gostava de saber o que é que eu te devo. Eu fiz-te rir 1.000 vezes, não foi? Não te fiz 1.000 promessas mentirosas? Não te odiei 1.000 vezes? Isto também dói. Tenho riso e fio de paz e distante, e o que digo? Eu não te vinha, nem mais fiz sem querer. Tenho que devolver tudo aquilo que me tirei. Eu também me fiz rir mais do que 1.000 vezes, não foi? Eu olhei para ti quatro meses e jurei por tudo aquilo em que eu tinha que fazer feliz. Nem tivesse pagado tudo aquilo que dei por duas ou três vidas. Só um idiota, é o drama da minha vida. E o preço a pagar é um coleta da força. Eu dormi quando olhavas para mim. Sabia que estava a olhar para mim, mas não queria acordar. Só isso. Não deixei-me com que apelhasse e que me visse os lábios em ferida. Lembras-te? Eu tenho uma ferida dentro de mim, foste tu que me fizeste e nunca te hei de perdoar nem que me deste todo o dinheiro que me deves, mas outro tanto. Meu Deus, como sou parvo! As coisas que eu digo, as coisas que eu faço! E tu, quando te viste ali paralisado, com a faca na mão, não tiveste piedade nenhuma. Abraçaste-me por trás e dublaste. Porra, nesse momento tudo parecia infinito. Eu fui tua criada, tua mãe, tua cabeceira enquanto estiveste doente. Eu pago-te o dobro daquilo que te devo. Mas não chega, a tua dívida é uma chaga sem fim, não tem cura. Eu tenho um sorriso escondido que te roubei quando estavas fraco e doente. Cheguei a pensar em devolver-te, mas agora já não sei, deves-me tanto. Eu pensei matar-te muitas vezes, mas não o fiz para que me pagasses o que me deves e para te ver sofrer. Eu paguei-te com o amor que sinto por ti, não te devo nada. O amor, isso não paga dívidas. Foi o advogado que me disse. Paga, mas é o que me deves. O amor é tudo e paga tudo. O ódio também paga tudo.
Eu paguei-te com ódio, amor, e com o resto. Deixa-me procurar nos bolsos. Tinha ódio de um lado e amor do outro. Não quero saber nada disso. É-me tudo indiferente. Paga, mas é o que deves. Paga, não obrigues a chorar. Eu que te chupei até adormeceres. Ou estavas a fingir e era tudo uma mentira só para me agradar e não te pedir mais dinheiro? Paga, senão eu grito. Paga, não pago nada, paga tu o que me deves. Deixa-me pagar, pagar tudo o que me deves e pagar o que eu devo também, mas foi por tua culpa que eu não paguei o que devia. Paga! Deve fazer, paguei tudo, não foi? Silêncio, as nuvens estão a cantar. Paga! Tens de pagar até o mar infinito e o ar que rodeia, que chatice, trazido sempre assim. Não podes navegar ou voar, acordar ou aterrar, partir, levantar voos, chegar. Nasceram a morrer sem pagar uma taxa. Eu gosto de ficar a beber primeiro e depois pagar. Silêncio, as ondas estão já na praia. Paga e deixa de poesia. Poesia o quê? Eu nunca consegui perceber. Sou estúpido. Só que me falta alguma coisa. Nunca me pagaram o que devia ser. Talvez por causa do meu contrato estar caducado. Eu tenho um sorriso escondido, guardei. Devem-me tanto. Há aqui alguém que vai ficar a sorrir para mim enquanto não pagar. Esperamos uma coisa e sai-nos outra. Eu pago as minhas culpas. Já não temos dinheiro, precisamos de ir às compras, precisamos de estar preparados. Não me sinto incomodado, manipulado, tenho os bolsos vazios, eu estou vazio. Sinto-me tão triste com o que aconteceu, sinto-me tão triste com os meus erros, eu pago, juro. Eu pago. Eu também pago, agora sim vamos ficar a saber quem foram os criminosos que nunca pagaram. Retiro-me tudo o que disse, eu pago, quero perceber as consequências de um ato inconcebível. Eu pago. Estou arrependido. Não tenho a mínima dívida, mas pago mais nada. Temos andado a ser feridos noite e dia. Não, quem paga sou eu. Com o quê? Sou eu que posso pagar? Temos mortos atrás de nós. Sou eu que posso pagar e eu sei perfeitamente o que tenho andado a fazer. Eu pago, então entramos numa espiral acusatória. Precisamos de apontar a faca a nós próprios. Pagamos todos e mais nada. Não podemos continuar a falar como crianças. Se soubermos fazer contas, vamos sair disto. Ah, que doce é o teu peito. Quando as palavras saem de dentro do teu leite. O quê? Até só odiar-te e matar-te mesmo, ou então matar-me.
vossas alegrias e as vossas lágrimas. Eu estou por todo lado. E apesar de se quererem ver livres de mim, eu não as vou abandonar. Não se vão conseguir libertar de mim nem que me esqueçam completamente. Pensamentos de tal modo que vocês andam a ter visões e não distinguirão a realidade dos sonhos. Disfarçar-me-ia de pedra no vosso caminho para que tropecem e caiam. Sereis os espinhos a enterrar nas vossas mãos quando forem apanhar as rosas do jardim. Ai, que inveja me deu agora mesmo. Estou cheia de inveja, realmente de inveja. Sinto-me em paz, na verdadeira condição de eu mesma poder ser outra coisa. Já não quero ser a mesma velha, nem morrer degolada pelo meu marido. Quero sair para fora, para outra história. Cuidado com as invejas que saem do buraco e que nos comem o cabelo até ficarmos carecas. Dizem que há inveja por todo lado, no chão, nas paredes, nos lustres, no clavão das escadas. Um cheiro forte de inveja, um cheiro carregado de inveja. Estou tão assustada! Sou ótima inveja. O chá também não me está a cair bem. Ninguém escapa, ninguém está livre. Este vento põe-me doente. Quer ser um cavalo, mas não quer ser o cavalo da inveja. O cavalo agarra-se-vos à pele. Ó, meu cavalo louco, aproxima-te, porque eu sou um buraco todo aberto. Faz-me festas, faz-me umas massagens, que eu ando tão nervosa. São tantas coisas, tantos problemas, tantas dúvidas. Tens umas mãos? Ai, ai. Oh,
calado, de cabeça monumental. Pisa, pisa, mata, mata! Oh, não, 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 fecha, fecha, fecha! O que foi? Não sei. É, né? Sempre é menos um que nasce. Já sei quem ele é. Não mates o amor, não lhe toques, que ele está para nascer. O amor bem verde, agora me lembro. Mas bem, este é um momento único. Até parece que sou a pólvora de uma bala dentro de um revólver a ser disparado. Ana, Ana, que tonturas! Ai, o chá, o pequenino, molhei o pequenino no chá verde. Ai, que raiva, assim ninguém consegue receber com jeito. Sempre que organizo um lanche, esta merda! Deixa ver, afinal não é um cavalo, erramos nos cálculos, é um menino com cabeça de cavalo. Ai, é gordinho, estamos todos com inveja uns dos outros. Afinal o chá deve estar indo bem, faz força outra vez, mulher, faz. Olha que estás tão verde que até pareces um buraco. Olha que nunca pensei, um buraco tão bonito, escorregadio, lustroso. Uma casa, se calhar entramos todos e não sai ninguém, hein? Estou tão cansada. Eu tenho inveja do bebé que nasceu morto por causa do amor ter chegado atrasado. A inveja está a abraçar na barriga. A inveja... A inveja está a abraçar na barriga. A inveja é um grande oceano que engole os marinheiros. Lamento dizer, mas a inveja até me dá uma certa tusa. E a vocês não? Querem mais chá? E vou. Uma mão desceu sobre mim, dos milhares de mãos que estão sempre no céu a cuidar de nós. O céu é azul e silencioso, porque é estúpido e não tem nada a dizer. O céu, assim como o mar, está cheio de mãos que nos querem tocar e dizer para sairmos. Mas a minha mão esquerda sonha com o fundo do mar e um buraco impossível de saciar. Por vezes, deposito uma pedra na palma da minha mão esquerda que aperto de encontro aos ossos, como se batesse à porta do passado. Por vezes, lamo a barbatana que me cresce no meio dos dentes e recolho os cristais de sal entre os dentes e a língua... Estremeço e sinto raios azuis a subir até à ponta dos dedos e vejo-me por dentro, vejo-me por instantes e adivinho em pedra, mão e buracos. Mais uma vez sou um homem fraco. Vejo umas raízes estranhas que são colocadas no nariz, nos olhos, na boca ou em outras aberturas. Basta deixá-las de lá para que as doenças não entrem nem saiam. Procuro escapar a este momento terrível derramando água na concha da minha mão, procurando o frio da pedra que dispara em mim como uma pistola as imagens da minha infância. Foi num dia como este que morri e uma parte consciente de mim abandonou o meu corpo no momento em que caí. Caí e atravessei o chão, apesar das minhas mãos ficarem feridas, com grãos de areia grossa gravada na pele, na zona mais carnuda, logo a seguir aos pulsos. Aquele gesto de defesa, procurando suster o corpo para este me bater no chão, ficaria gravado para sempre dentro de mim. Via-me de fora, de lado, no palco, do lado esquerdo do mundo, a cair com as mãos esticadas, contraídas, à espera da queda, do contacto. O chão rasgou-se como uma pele de papel e deixou-me passar atraída por uma luz quente. Uma porta aberta onde alguém estava à minha espera para me ajudar a levantar. Automaticamente levantei-me e comecei a tirar as pequenas pedras que ficaram agarradas à carne na bochecha das minhas mãos. Tirava pó e as pedras e comia pedaços de carne, envergonhada por me ter deixado cair assim, sem mais nem menos. Lentamente fui sentindo uma dor a crescer nas mãos quando começou a queimar a pele. Oh, oh, chorei por fora. A minha respiração ficou rápida, superficial. A cabeça e o pescoço cheios de suor, a pele enrugada como a casca de um fruto. Um arrepio de frio intenso. Comecei a tossir e a engolir ar em estado de alerta total, como uma bandeira verde, agitada, lentamente mudando de cor, de amarelo a vermelho, com raios de roxo e azul. Deixei sair de um cheiro forte e transformei-me num bobo, numa mão enorme, envolta em sangue e medo ancestral a fazer de mim molho. Regressei à água na concha da mão e agora eram as mãos dos outros que se intrigavam em mim. Despejava com frequência gotas de água para dentro de mim, através da palma da minha mão esquerda. As mãos úmidas premia-as uma de encontro à outra, como se quisesse entrar para mais fundo que a crosta. Nesses momentos as minhas mãos encontravam as mãos dos outros. Sentia-me mais uma vez a cair à procura da minha vida. Eu não estando morto.
tanta coisa em comum, apesar das recusas. Deixe-me sugar-lhe a mão só por um segundo, menino, minha criança. Coisinha fofa. Tenham um lugar. Não tenham medo. Eu não vos faço mal. Eu não tenho pensamentos maus. Venham cá, o pai. Venham. Venham. Eu não sou mau. Estou à beira de me acolher e ficar do tamanho de um fósforo. Tenho medo que isto me faça desaparecer. Não me deixem desaparecer. Não me deixem ficar tão pequenina. Que depois de eu andar por aí na minha vida sou pisada por um tacão de sapato insensível. Dá dores, dá dores, dá dores. Comer as mãos dá dores. Eu quero saber o que é que me vai acontecer. Preciso saber o que é que me vai acontecer. Preciso que me digam se a mão está a cair ou se está a subir. Não vai quando muito bem apetece. Forças contrárias, desequilíbrio, os ventos, as tempestades, a casa. Eu gosto tanto de falar com alguém porque o coração se me agita depois de ter pedido. A mão é onde me aconteceu tudo. Aconteceu na minha mão que entrava e saía. Entrava e saía um rol de coisas. Abriu-se janelas, subiu-se escadas, cobriu-se o telhado, sentia-se o cheiro a mão. Diga-me a verdade, a mão tem asas. És uma sonhadora, Gerda. A minha mão está a espreitar. A minha mão quer ter asas com uma casa. A minha mão quer ser uma casa. A minha mão quer ter um par de asas. A minha mão quer andar para cima e para baixo. Quer ir e quer vir. Quer abrir e quer fechar. Quer ir e quer vir para junto da minha mão. Ai, que até parece que estamos num quarto cor-de-rosa. Estamos a ver coisas diferentes. Ainda não conseguimos resolver esse problema. Eu tinha pensado... E as vozes? As flores, e a água, e o morto, e as coisas que acontecem que não têm explicação natural. É evidente que tenho um buraco e que tenho um caroço e que algo muito grave se está a passar. Tenho nuvens dentro de mim. Tenho medo daquilo que possa vir a acontecer. Tenho medo do desconhecido. Tenho medo de vocês. Eu mal vos vi, pensei que vocês não são pessoas com quem possa andar em público. Então está decidido. O pequenino vai sair. Agrada-me o protagonismo. Como pai da criança, proponho que se pinte as mãos com cores mais alegres. Eu gostava que a mão fosse um quarto cor-de-rosa. Eu, como mãe, gostava que segurassem na mão para podermos pintar. Vão lá para fora e seguram-na antes que a mão caia no chão e deixam-se estar assim a aguentá-la. Vamos voltar a ser uma família. Gostava que fôssemos cuspidos desta casa. Mas a mão vai cuspir-nos, a mão está a olhar para nós e não tarda nada, estamos a ser cuspidos, eu não tenho dúvida. Nada nos salva. Somos uma família, temos uma mão, estamos aqui. Não desesperem, eu estou desesperada. Nós estamos na mão uns dos outros. O que foi? O que foi? Não estou a ver nada, não consigo distinguir, só vejo mãos. Eu tenho umas mãos que captam ao longe radiações que as outras mãos não conseguem captar. Eu estou a ver que essa mão que tens a espreitar por entre as pernas, essa mão, Gerda, não é a mão do pequenino. Ai, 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 que mãos trazemos dentro de nós, mas o que é isto que me sinto desorientado? O que foi? O que foi? Outra vez, outra vez. Ai, é uma mão de dedos grossos que me está a apertar o coração. Façam qualquer coisa, não me deixem terminar desta maneira, é que me estão a arrancar o coração. Parece que tenho uma flor dentro do peito e que um jardineiro está a arrancar da terra. Ai, que parece que me estão a revirar as mãos. Ai, tenho um homem dentro de mim a trabalhar meus órgãos. Deixa, deixa. Se calhar é alguém simpático que te está a arranjar. E ele não precisa de ser arranjado. Eu não aguento mais estes tempos de sacrifício. Eu sou uma pessoa fútil que não está para estas coisas. Prefiro uma casa feia com um descampado à volta, cheio de entulho e cães vadios que mijam nas paredes da minha casa feia. Prefiro, digo-vos, prefiro. Uso a minha boca descoordenada para vos anunciar que a partir deste momento vivo numa casa de onde saio e onde entro. Vivo numa casa onde não está mais ninguém para além de mim. Por amor a qualquer coisa, o que quer que seja, por amor, amor, só pelo amor. Alguém que me abra a boca e espreite para dentro de mim a ver o que se passa. Eu sei que isso hoje em dia já consegue ser feito. As pessoas hoje em dia já conseguem espreitar para dentro umas das outras com mãos de ver e não com mãos como as nossas. Devíamos trocar as mãos todos para termos mais qualidade de vida. Devíamos trocar de boca. As bocas que nós usamos não são boas, são da mesma qualidade das mãos. Uma qualidade que custa a classificar, uma qualidade que não é bem qualidade. Aqui as coisas são como são ou não são como são? Ai, será que realmente... Será que realmente não era o pequenino que estava a espreitar e era um outro pequenino? E se não for nenhum pequenino? E se for uma realidade desconhecida? E se for um adulto que está escondido dentro de ti? Ai, sinto que os assuntos na nossa casa estão sempre a mudar. Nunca ficamos sempre só com um assunto que depois desaparece, não dando lugar a mais nenhum assunto. Os assuntos têm olhos e boca e ouvidos e só se calam quando querem. Temos que fixar um assunto. Temos que ser humildes e tratar de um assunto cada vez, deixar que ele vá até ao fim. Eu gostava de ser médico para vos poder curar. Gostava que vocês fossem ouvidos em vez de bocas. Enfiava tudo o que sabia pelos vossos ouvidos e depois vocês me deixem sozinhos. Na certeza.
certeza absoluta de tudo isto ter bem. Fiquem descansados. Só nos falta uma ideia simples. Precisamos de parar de considerar. Precisamos de sentir. Sim, é verdade. Eu sinto a minha vida tão mudada. Aliás, eu sinto que estou sempre a mudar. Aliás, eu sinto que, por exemplo, as coisas estão sempre a mudar de lugar. E sinto que também tu e os outros também estão a mudar de lugar. Nesse caso, se não se importasse, eu gostava de refletir. Gostava de ter a mão dentro da boca para ver se encontro a minha consciência. Eu sentia. Eu não estou preparado para as coisas que eu faço e devo evitar porque vou modificar. Por isso, alguém me viu de outra maneira, não estranha, pois sou uma mesma, mas diferente. Cuidado com o tempo. Eu não vos quero desiludir, mas estarem não cuidado com o tempo. Está mau tempo. Eu desde o início que soube que estava mau tempo e não queríamos ter saído de casa. O pequenino não sabe que está mau tempo. Eu nunca me sinto à vontade. Gostava tanto de me sentir um bocadinho à vontade antes de morrer. Eu juro. O espaço é pouco, por isso não te sentes à vontade. A casa devia ter mais espaço. O espaço que falta está dentro da gerda. Para haver mais espaço tem que haver mais gente. Os assuntos resolvem-se sobre a pressão, é assim? Eu já vejo o fim! Eu já vejo o fim! Quer dizer, não tem pernas para andar? Olha, eu também esqueço. Agora, por exemplo, não me lembro de nada. Olha, viste? Ai, não tenho estômago! Ai, fumaram o estômago! Mas agora, à minha frente, se calhar vi, já nem lembro, mas gostava de ser útil. Sou uma pessoa que lava as mãos de 5 em 5 minutos para estar limpo, para estar desinfetado, para me poderem mexer. E, no entanto, nunca ninguém me toca. E quando me tocam, parece que fogem. E quando fogem, parece que me agarram. E quando me agarram, ouço vozes. Quando ouço vozes, falo. E quando falo, esqueço. Ai, não preciso de falar. É a bexiga. Estou-me a levar a bexiga. Estou cheio de gente à volta da minha bexiga. Ai, ai, que estou a beber martinis. Ai, que é o James Bond. Bond, James Bond. É ele que me está a levar a bexiga. Ai, ladrão. Ah, levem-me para cima. Não tenho estômago. Ai, levem-me para cima. Ai, precipitei-me e agora estou tão silenciosa. Temos que lavar muitas vezes as mãos. Muitas vezes chega-se ao longe, temos as mãos todas sujas. O que é que se passa? Não sei. Por vezes temos de procurar mais fundo. Sinto uma escuridão. O que mostra para estar aberto, tem que ser muito mais largo. É neste momento não consigo sentir a criança. Não sei onde ela se encontra escondida. Não a vejo. Já, tu tens de ser mais generosa. Tens de ser capaz de te cozer em banho-maria para que a tua carne fique tenra e os dentes que vivo nesta casa te possam trincar. Que problema da fome é de todos o menos importante. Eu sei de fonte segura que os sentimentos são uma ficção. As impressões não correspondem a nada. É sério? Tem-me dito tanta coisa. Eu desde que nasci que ouço palavras. E isto não estou a exagerar. Juro até que sou uma pessoa medida. Fiz pouco da vida. Por isso é que me encontro e sou o que sou. Tenho as orelhas grandes e a boca minúscula. Quase não tenho boca. Gostava de ter uma boca maior, assim limite-me a ouvir e a ver. Diga-te isso de ti próprio. Tu és um homem esplendoroso. És um homem que eu sempre quis ter. Eu sei perfeitamente que estás um caco velho. Já todas te chuparam! Todas! Já enfiaste a língua nos ouvidos de todas para receberes aquele risinho patético que enche o quarto quando os fluidos confluem para uma saída. Ninguém imagina como esta palavra entrou dentro da minha cabeça. Não tens que deixar de ouvir vozes. Tu, se quiseres, consegues. Isso é bastante incomodativo ouvir vozes. Agora, por exemplo, só ouvir uma. Não. O que é que... Ai, que disparado tão grande, sabes? Tenho sentido uma estranha forma de consciência a tomar conta de mim. Sinto que tenho uns dentes dentro de mim. Ah, que horror, Gerda! Tu cada vez me impressionas mais! Mas eu sinto... O que é que sinto? Sinto que tenho uns dentes a comer-me por dentro e eu a ficar cada vez mais vazia e a tropeçar nos meus sentimentos. Ah, se eu pudesse sair daqui para outro lugar, mas não gosto de dar passo quando os meus olhos não conseguem penetrar no horizonte, mal por mal, fico aqui. Aquilo que sinto é um nojo muito grande. Vejo que estás a morrer. Ai, que triste! E que eu não posso fazer nada para te ajudar. Fica descansada, pelo fim encontramos todos, mesmo com aqueles que ficaram onde estão. Olha, estou a pensar que... Ai, que até estou a sentir tudo a tremer dentro de mim. A minha decisão que me barra ao caminho, como uma árvore caída no meio da estrada. Parece uma estrada, mas é um buraco. Não digas disparado, se apalam as mamas. Consegues ver? Se eu abrir as pernas, espreita que até parece uma estrada. Não tens essa impressão? Nunca tinha visto nada disto. Se soubesse, Gerda, não tinha casado contigo. Será que somos todos iguais? Será? Não tenho a certeza. A mim, porque era uma grande partida, estava no caminho e de repente... A mim aconteceu o mesmo. Não sei porque é que me beijaste daquela maneira quando me viste pela primeira vez. Nem sequer tinha olhado para ti, já os teus dentes mordiam a minha língua. Eu acho que todos os sítios são um. Estar em casa é o mesmo que estar na praça. E
gosta tanto... E tens que ter, amor! Tens que ter! Que ter! Que ter! Tens que ser, isso garanto-te eu! Tens que ser e há de ter-se, amor! Nem penses! Não consigo colaborar com nada! Não consigo encostar a minha boca e deixar que o leite escorra para dentro de mim! Eu também não. Eu nunca quis colaborar com isto. Eu sou assim porque eu nem sei, parece uma força, uma resistência que me empurra. Faço-me fazer o que tenho que fazer, porque eu quero, porque eu quero! Os caminhos pelos quais seguimos são círculos, ou são linhas retas, ou não são nem uma coisa nem outra. O que é que são? Leite coalhado? Dentes cerrados? Eu estou incapacitada, nota-se logo, e toda a gente pode testemunhar por mim. Não estou sozinha nesta luta, apesar de saber que tenho que fazer tudo sozinha. E até já me tenho que achar, porque nesta casa sou eu, e mais eu! São caminhos uns atrás dos outros. É um rabo de vaca afastar as moscas a caminho da ordenha. Espreita, espreita, amorzinho. Deita os olhos para dentro do meu buraco, que mistério maior não há. Um buraco, que é um buraco, de um outro buraco. E é que estou cheio de buracos. Não sei se tenho dentes para comer tudo. Sou uma pessoa que durante a noite fico sem sono. Vou para a cama e fico... Tens que dormir. É quase sempre sonho que estou numa cama cheia de dentes. Isso sou que tenho. Se calhar é preciso mesmo ir a um dentista. Não percas a esperança. Tu até és uma pessoa bastante arriscada, ao contrário do que dizem por aí. Um dia serás recompensado por tudo aquilo que pagaste. Só do pior, tem de andar sempre a dizer mal. Mas quem? Quem é que está aqui dentro para além de nós? Não ligues a nós. Eu já estive a verificar tudo e vi que aqui dentro não está ninguém. E vi que nem nós. Os meus buracos se abram todos, como se fossem bocas de lobisomens, buracos cheios de vozes e de homens e de mulheres e de crianças e de velhos e de animais e de vírus e de máquinas, e toda a gente há de vir querer parar dentro do meu buraco. Ah, eu não vejo dia, eu não vejo dia. Oh, mas é uma espera tão grande. E depois parece que passou tudo num instantinho que eu não estou a aproveitar nada. Quem aproveita nada, Gera? Foi por isso que entrei para dentro de ti, para ver se me curava. Ainda lá estou. Foi por isso que tenho andado a comer há pouco e pouco, para que tu não sofres muito. Arrimaste as mamas como uma alma, aquilo que sinto é que depois de entrar dentro de ti, nunca mais vou conseguir. As minhas constelações mentais, o teu sistema nervoso que se assemelhou a castelos de areia. Ai, não entendo. Estou continuamente a escorrer. É natural. Criam-se laços, ligações, estradas, obras, manobras. Isto é demais. E depois as pessoas vão-se abaixo. Só me apetece chorar e bater. Como é que sentes? Estamos todos ansiosos. Todos o queremos ver. Eu gostava era de lamber. Atiro a minha língua fora e arrosco o pequenino no meu beijo, saboreando até ele se até como se fosse um aloçado. Deixa-o sair que eu estou à espera dele. Preciso falar com ele. O poema vem. Sinto no meu corpo todo, não sei bem, o sinto. Começa por um pequeno tremor, uma sensação de medo que me invade, qualquer coisa parecida com um desequilíbrio, um mal-estar. E depois é como se fechasse o corpo e o abrisse ao mesmo tempo para outra dimensão. Todo o meu corpo se transforma num olho gigante, numa espécie de imagem que se projeta no mundo, uma espécie própria. Olha, sou eu a sentir na barriga, nas mãos, nos sovacos. Nesses instantes, o meu corpo começa a produzir um poema. Começa a produzir como um poema químico. Começa a deitar cheiro, começa a vê-lo escorregar por todo o lado e vejo-me aparecer como uma tremura de fogo, como uma gota de suor que cai das mãos e dos sovacos. Às vezes aparece no meio dos pés, eu tenho de levantar um pouco os sapatos do chão para deixar escapar. Parece que caminha em câmara lenta sobre um vulcão. Por vezes aparece e a maior parte das vezes
isso aparece escrito nos teus olhos, aparece escrito no teu corpo, e eu apeteço-me comê-lo e apeteço-me comer-te a ti, ao poema, escarrar dentes e carne e pelos, tão doce o meu dente a perfurar a dor da tua pele, o poema agarra-se à doença do corpo e eu nada posso fazer, ele surge. O poema vem aí, não digas nada. Oh, ele diz-me que é meu e sinto-me a comichão entrar pelo meio das pernas e todo o meu corpo é um ouvido enorme a desdobrar-se. O meu poema é um tímpano e eu sou a vibração do ar. Estou a ouvi-lo. É para ti, é para nós. Não digas, não abres a boca, esquece. Eu consigo vê-lo nos teus olhos e consigo vê-lo na tua boca. E salta de ti para mim. Parece um animal cheio de pelos. Eu sinto como uma bola de pelo doce e suave que me escorrega pelos lábios e se esconde por entre os teus dentes. Eu vejo o poema a cair lá de cima há mais de 7 dias, de 7 anos que ando a tentar escrevê-lo. Mas não posso, pois ele não tem palavras. Eu sinto o que tu sentes, mas assim tu já não sentes, pois eu roubei-te o que ias agora mesmo sentir. Antecipas o meu poema, mas o teu poema só tem cheiro e cores, é por isso que não o podes escrever. E tem sorrisos pendurados nas ancas. Copos de vinho com reflexos e brilhos de enigmas que nos chegam de outras vidas. Se tu o dissesses, tudo se destruía. Se eu dissesse, passava a ter duas cabeças. Aquele que não nasceu é de certo eterno e é mais belo. Aquele que um dia prometeu que havia de nascer é o mais de tudo. Será tudo o que foi, mais ainda o que nunca é. O desconhecido é de todos o mais querido e o mais desejado. Silêncio. Deixa-me pôr os meus dedos nos teus lábios. Deixa-me pôr a minha mão dentro da tua boca. Deixa que os meus dedos percorram os teus dedos e os meus olhos entrem por dentro da tua garganta. Deixa que o meu corpo faça uma garagem na tua barriga. Eu tenho todos os meus pensamentos a escorregar para dentro de ti. Sai, sai, não te quero à minha volta, que me enches de sombras. Silêncio, os nossos hóspedes vão-se embora. Silêncio, meu amor, não arrotes mais. Silêncio. Isto é felicidade, tenho a certeza. O corpo está tudo a inchar, mas não lhe consigo deitar a mão. Sinto-me tão culpada que o meu corpo se começa de imediato a esvaziar. Estou a vê-lo. Queres ouvi-lo? Não? Porquê? Estás a olhar para onde? Estás a olhar para o teu quarto. É de um verde brilhante, agora neste momento. Um verde que te sai da barriga e que se espalha por todo lado. É um verde brilhante como o ar do verão. O quarto está cheio de pessoas. Alguém que se move de um lado para o outro com as mãos atrás das costas, apertando-as uma contra a outra. São muitas as pessoas que estão no meu quarto, são os meus pensamentos. É o meu poema em forma de corrente prateada. Os teus lindos e bons pensamentos, cheios de riscos azuis, parece que não os podes agarrar e não os consigo sentir. Aqueles que tu me ofereceste com tanto desejo, com os teus químicos todos em ebulição e a estourar. Talvez o poema seja apenas uma equação química, uma explosão de moléculas e átomos no espaço de uma parede de carne. Eu dei-te alguma coisa? Tu deste-me tudo. Não foste tu que me roubaste. Eu estava acordado. Será que já estou morto ou morto? Até agora as minhas mãos foram demasiado pequenas e insensíveis para o receber. As minhas mãos não estão livres de mim, estão presas ao meu corpo e não conseguem voar. As minhas mãos repetem o que fizeram ontem e o que fizeram sempre. As minhas mãos também não estavam livres o suficiente para te abrir o coração. As minhas mãos não têm coragem suficiente para te abrir o peito e arrancar costelas e pulmões, para te tirar o coração cá para fora e beijar em teu sangue. Meu amor, o tempo da nossa reconciliação está mesmo a chegar. Afinal, o nosso amor não é uma casa a transformar-se num autocarro que anda sempre atrasado e a deitar um fumo que ninguém consegue suportar. Não sei porque, mas estou a sentir que tudo à minha volta está de novo escuro outra vez. Onde estás tu, minha querida? Sinto-me afogar em escuridão e a minha sombra a desaparecer. Dá-me a tua mão, tenho medo. Estou a escorregar no teu suor, nos teus dedos parecem fios de água quente. Não me deixes agora! Estou aqui, meu querido. Agarra-te a mim nesta poça imensa que é o meu corpo. Tira-te para dentro de mim. A tua mão pequena transporta-me como um barco no meio da escuridão destas águas que beijam as arestas dos meus sentimentos. Estou outra vez em face do desconhecido. Já não sei se te amo ou se me desconheço. Acho que estou a perder as nossas memórias. Eu acho que tudo vai mudar de mãos. Eu vou mudar de mãos, tu vais mudar de mãos, as nossas mãos vão mudar de mãos. A tua mão pequena, a tua mão esquerda, transporta-me através das pedras e das esquinas do terror que sinto. A tua pequena, doce e querida mão. Guia-me até à luz, leva-me para o teu brilhante e acolhedor quarto, fresco e verde, como a esperança do verão. Tens medo? Não, estou apenas a sentir. Vi umas asas a chover, saltaste para dentro do meu palácio, onde as nuvens negras do céu não conseguem descansar os turbões. Descanse. Sou uma pomba que não tem medo, e tu o que és? Olha, não fui eu que provoquei os raios do céu. Sou uma ave que te quero comer. Vá, podes matar-me. Agora já te disse o que nunca pensei. Toca-me no pescoço que eu cago. Thank you.
Sou eu que sou o pai invejoso. Foi assim que combinámos. O que é isto? O que é isto, seus invejosos? Isto o quê? É preciso saber ler, ir à escola, aprender a mastigar montanhas, ouvir os roncos do organismo adoecer-se, as feridas que deitam sangue. Ainda não tinhas pensado nisto, minha amiga? Ainda não tinhas pensado que as feridas invejosas não são obras do acaso? Eu estou tão leve. Não é por culpa minha, mas agora que vai nascer, quer que seja meu. Será que podemos confiar uns nos outros? Eu fui à escola. Eu tenho uma escola junto à academia. Mandei um topógrafo medir o terreno para os pedreiros construírem um muro e os jardineiros um jardim. No jardim não serei eu a mandar, sou uma pessoa equilibrada. Mas nem todos os invejosos são assim. Estás demasiado exaltada. Tu sempre foste assim. A pessoa mais fria, assim mesquinha, invejosa, mentirosa e assim do outro mundo. Devemos estar mesmo próximos do fim, assim do fim do mundo. Gostava de saber o que é que os outros pensam disto. Gostava. Ainda não nasceu aquele que nos há de tirar daqui. E o pior é que eu ouvi dizer que ele não quer nascer, o malvado. Recusa-se a sair pelo buraco. Parece que é demasiado apertado ou que tem muitas pedras no caminho. Eu também tenho dado conta dos sinais. Tenho a garganta cheia de sinais de fumo. Tenho índios dentro da minha garganta a fazerem sinais de fumo. Acenderam as fogueiras e sentaram-se invejosamente à espera. Ai, que lindas são as bolhas de água, os átomos de hidrogênio e bater contra as irmãos de oxigênio. O que é que elas andam a fazer? Putas. Todos, quando deslizam e caem, filhos e filhas da puta encaracolados num vivo estilo-se. Nós, os contraídos, os enigmáticos, as sombras, os sempre presentes e sempre ausentes, os sempre quietos por força das circunstâncias, os sempre de madeira colhida por bicho, nós temos incêndios na garganta, temos um buraco na garganta. Eu acho que é um sinal. Os dentes mastigam os sinais e chovem cargas de amor nos intestinos. Tenho vergonha de as cagar. Contrário, é justo. Mas tenho vontade de as cagar. Liberta-me, é justo. Espreitem pelo buraco e vejam o sinal. Abre e fecha. Abre e fecha, abre e fecha. Todos fazem o mesmo que nós. Esperam pelos sinais. Eu acho que é um sinal. Um dia seremos todos de pedra. Iremos abrir-nos do interior para o exterior. Desabrochará então um enorme dente de leite que caminhará sozinho pela paisagem, agarrado numa muleta. E nós iremos atrás dele, de boca aberta e barriga vazia. Era muito bonito se a rua toda estivesse de parto. Se em todas as casas da rua estivesse uma mulher a parir e todas as casas fossem buracos de onde saem coisas, vida, invejosa. Todos fazem o mesmo que nós. Esperam-nos sinais.